Olá, a paz do Senhor Jesus, bem-vindo aqui ao meu canal uma vez mais. Vamos dar sequência à leitura da Bíblia Sagrada. Aqui, esta é a versão NAA que nós escolhemos para lermos a Bíblia. Nós vamos ler a partir de Salmo 70 hoje e daremos então sequência aí à nossa leitura. Já estamos beirando aí a 50% da nossa leitura, do nosso projeto. Vamos orar a Deus e aproveitando este momento também, que é um momento de abençoar, de orarmos uns pelos outros, também deixa aí a sua bênção inscrevendo-se no canal. Deus te abençoe. Querido Senhor, graças te damos, Senhor, por este período que o Senhor preservou, reservou para nós, de leitura da Tua Palavra. Meu Deus, que o Teu Espírito Santo possa orientar-nos, iluminar-nos, que nós possamos não apenas ler, mas praticar a Tua Santa Palavra. Fica com cada um de nós, se conosco. Amém. Salmos 70. Vamos juntos dar leitura da Bíblia Sagrada. Agrada-te, ó Deus, em me livrar. Apressa-te, ó Senhor, em me socorrer. Sejam envergonhados e cobertos de vexame os que buscam tirar minha vida. Retrocedam e cubram-se de vergonha os que se alegram com o meu mal. Retrocedam por causa da sua vergonha os que dizem bem feito, bem feito. Exultem em ti e se alegrem todos os que te buscam. Os que te amam, a tua salvação, digam sempre, Deus seja engrandecido. Eu sou pobre e necessitado. Ó Deus, apressa-te em socorrer-me, pois tu és o meu amparo, o meu libertador. Senhor, não te demores. Salmo 71. Em ti, Senhor, me refugio, não seja eu demais envergonhado. Livra-me por tua justiça e resgata-me. Inclina-me os ouvidos e salva-me. Sê tu para mim uma rocha habitável, em que eu sempre possa me refugiar. Ordenaste que eu me salve, pois tu és minha rocha, minha fortaleza. Livra-me, Deus meu, das mãos do ímpio, das garras do homem injusto e cruel, pois tu és a minha esperança, Senhor Deus, a minha confiança desde a minha mocidade. Em ti eu tenho me apoiado desde o meu nascimento. Tu me tiraste do ventre materno e a ti se dirige constantemente o meu louvor. Para muitos sou motivo de espanto, mas tu és meu forte refúgio. Os meus lábios estão repletos do teu louvor, a tua glória continuamente. Não me rejeites a minha velhice, não me faltaram, não me fal... quando me faltarem forças. Não me desampares, pois meus inimigos falam contra mim. Os que querem matar-me conspiram, dizendo: Deus o abandonou. Persigam-no e prendam-no, pois não há quem possa livrar. Ó Deus, não te ausente de mim. Deus meu, apressa-te em socorrer. Que sejam envergonhados e consumidos os que são adversários da minha alma. Cubram-se de vergonha, de vexame, os que procuram o meu mal. Quanto a mim, expirarei sempre e te louvarei cada vez mais. A minha boca proclamará a tua justiça, o dia inteiro cantarei os feitos da tua salvação. Ainda que eu não saiba o seu número, irei na força do Senhor seu Deus. Irei na força do Senhor Deus, anunciarei a tua justiça, a tua semente. Tu me tens ensinado, ó Deus, desde a minha mocidade, e até agora tenho anunciado as tuas maravilhas. Não me desampares, ó Deus, agora estou velho,
e os cabelos brancos, até que eu tenha declarado à presente geração a tua força e às gerações vindouras do teu poder. A tua justiça, ó Deus, se eleva até os céus. Grandes coisas tens feito, ó Deus, quem é semelhante a ti? Tu que me tens feito ver muitas angústias de males, me restaurarás ainda a vida, e de novo me tirarás do abismo da terra. Aumenta a minha grandeza, consola-me novamente. Eu também louvo com lira por tua verdade, ó Deus meu. Cantarei louvores a ti, ao som de harpa, ao som de Israel. Os meus lábios exultarão. Quando eu cantar louvores a ti, também exultará a minha alma, que remiste igualmente a minha língua. Celebrará a tua justiça todo dia, pois estão envergonhados e confundidos os que procuram o meu mal. Salmos 72. Concede ao rei, ó Deus, os teus juízos, a tua justiça, ao filho do rei, que ele julgue o teu povo com justiça e que os teus aflitos com retidão, que os montes trarão paz ao povo, também as colinas trarão com justiça, que o rei julgue os aflitos do povo, salve os filhos dos necessitados e esmague o opressor. Ele permanecerá enquanto existir o sol, enquanto durar a lua através das gerações. Sejam ele como chuva que desce sobre a campina ceifada, como aguaceiros que regam a terra, que em seus dias floresçam o justo e haja abundância de paz, até que cesse de haver lua. Domine ele de mar em mar, desde o rio até os confins da terra. Curvem-se diante dele os habitantes do deserto, os seus inimigos lambam o pó, que os reis de Tarsis e das ilhas lhes apaguem o tributo. Os reis de Sabá e de Sebá lhe ofereçam presentes, e todos os reis se prostrem diante dele, todas as nações o sirvam, porque ele livra os necessitados de que pedem socorro, e também os aflitos e aqueles em que não tem quem os ajude. Se ele compadece dos fracos, dos necessitados e salva a alma dos que precisam de auxílio, ele os redime da opressão, da violência, e precioso lhe é o sangue deles. Viva o rei, que lhe deem outros ouro de Sebá, que continuamente se faça por ele oração, e bendigam todos os dias, haja na terra abundância de cereais, que adulem até o alto nos montes, sejam seus frutos como o Líbano, e das cidades floresçam os habitantes, como a erva da terra. Que o nome do rei permaneça para sempre, que prospere enquanto o sol brilhar, e todos sejam abençoados por meio dele, e que todas as nações lhes chamem bem-aventurada. Bendito seja o Senhor, Deus, o Deus de Israel, o único que faz maravilhas. Bendito para sempre o seu glorioso nome, da sua glória se encheu toda a terra. Amém e amém. Aqui terminam as orações de Davi, filho de Jessé. Salmos 73. De fato, Deus é bom para com Israel, para com os de coração limpo. Quanto a mim, porém, quase me resvalaram os pés. Pouco faltou para que se desviassem os meus passos, pois eu invejava os arrogantes ao ver a prosperidade dos maus. Para eles não há preocupações, o seu corpo é forte e sadio, não partilham das canseiras dos mortais, nem são afligidos com os outros, pois isso a soberba os cinge com um colar, e a violência os envolve como um manto. Os olhos saltam-lhes de tanta gordura, do coração deles brotam fantasias.
zombam e falam com maldade, falam de opressão como arrogância, abrem a boca para falar contra os céus, e a língua deles percorre a terra. Por isso o seu povo se volta para eles, e os tem por fome de qual bebe com avidez. Eles dizem: como Deus ficará sabendo? Por acaso o Altíssimo tem algum conhecimento? Eis que estes são os ímpios e sempre tranquilos, aumentam suas riquezas. Com certeza foi inútil conservar puro o seu coração e lavar as minhas mãos da inocência, pois o dia inteiro sou afligido e cada mão sou castigado. Se eu tivesse pensado em falar tais palavras, já aí teria traído a geração dos teus filhos, ó Deus. Em só refletir para compreender isso, achei que a tarefa era pesada demais para mim, até que entrei no santuário de Deus e descobri qual fim seria deles. Tu certamente põe em lugares escorregadio e os fazes cair na destruição. Como são destruídos num instante, são totalmente aniquilados no terror, como acontece com o sonho quando alguém acorda assim, ó Senhor, ao despertares desprezarás a imagem deles. Quando meu coração estava cheio de amargura, estava e o meu íntimo se comoveu. Eu estava embrutecido e sem entendimento. Era como um animal diante de ti. No entanto, estou sempre contigo e tu me seguras pela minha mão direita. Tu me guias com teu conselho. Depois me recebes na glória. Que tenho eu no céu além de ti, que eu poderia querer na terra além? Verso 25. Que tenho eu no céu além de ti? E quem poderia eu querer na terra além de ti? Ainda que a minha carne e o meu coração desfaleçam, Deus é a minha fortaleza, o meu coração, a minha herança para sempre. Que os afastam de ti certamente perecerão. Tu destróis todos os que são infiéis para contigo. Quanto a mim, bom é estar perto de Deus. Faço do Senhor Deus o meu refúgio para proclamar todas as obras. Salmos 74. Ó Deus, por que nos rejeita para sempre? Por que se acende a tua ira contra as ovelhas do teu pasto? Lembra-te da tua congregação, que adquiriste desde a antiguidade, que remiste para ser a tribo da tua herança. Lembra-te do monte Sião, no qual tens habitado. Dirige os teus passos para as ruínas perpétuas, para todo o mal que o inimigo faz no santuário. Os teus adversários bramam em lugar das assembleias, erguem as suas próprias angústias como sinais, parecem, parecem-se com os que empunham os seus machados no espesso da floresta. E agora, com os teus machados, os martelos, destroem todos os enteles de madeira e incendeiam o teu santuário, profanam a morada do teu nome, arrasando-o até o chão. Disseram no seu coração: acabamos com eles de uma vez, queimamos todos os lugares santos da terra, do Deus da terra. Já não vemos os nossos sinais, já não há profeta, nem há entre nós quem saiba até quando isso vai durar, até quando, ó Deus, adversários nos afrontará. Será que o ímpio blasfemará o teu, o teu nome para sempre? Por que te retiras a tua mão, sim, a tua mão direita, e conservas o teu seio, no teu seio? Mas Deus é meu rei desde a antiguidade. Ele é quem opera os feitos salvadores no meio da terra.
Tu, com teu poder, dividiste o mar, esmagaste sobre as águas a cabeça dos monstros marinhos, despedaçaste a cabeça do Leviatã e deste alimento às criaturas do deserto. Tu abristes fontes de ribeiros, cercaste rios caudalosos. Teu é o dia, tua é a noite, a lua, a luz e o sol. Tu os formastes, fizestes os confins da terra, verão e inverno, tu os fizestes. Livra-te disto, lembra-te disto, o inimigo tem insultado o Senhor, e um povo insensato tem blasfemado o teu nome. Não entregues à rapina a vida da tua pomba, nem te esqueças para sempre a vida dos teus aflitos. Lembra-te da tua aliança, pois os lugares tenebrosos da terra estão cheios de moradas de violência. Não fique envergonhado ou oprimido o que o aflito e o necessitado louvem o teu nome. Levanta-te, ó Deus, defende a tua causa. Lembra-te como o ímpio e te afronta dos dias. Não te esqueças da gritaria dos teus inimigos, do sempre crescente tumulto dos teus adversários. Salmos 75. Graças te rendemos, ó Deus, graças te rendemos. Invocamos o teu nome e declaramos as tuas maravilhas, pois disseste: quando chegar o tempo determinado, julgaria com retidão. Ainda que tremam a terra todos os seus moradores, eu firmarei as minhas colunas. Digo ao soberbo que não sejam arrogantes, aos ímpios que não fiquem de nariz empinado. Não levantem orgulhosamente o seu nariz, nem falem com intolerância, porque não é do Oriente, não é do Ocidente, nem do deserto que vem o auxílio. Deus é o juiz, e a um ele humilha e a outro ele exalta, porque na tua mão, porque na mão do Senhor há um cálice cujo vinho espumeja, cheio de mistura, dele dá a beber, sorvem-no até a última gota. Todos os ímpios da terra, quanto a mim, exultarei para sempre, cantarei louvores ao Deus de Jacó. Ele diz: abaterei as forças dos ímpios, mas a força dos justos será exaltada. Salmos 76. Deus é conhecido em Judá, grande é o seu nome em Israel. Em Salém está o seu tabernáculo, e em Sião a tua morada. Ali despedaçou as flechas, o escudo, a espada e a batalha. Tu és ilustre e mais glorioso do que os montes eternos. Os corajosos foram despojados, jazem a dormir o seu sono, e nenhum dos valentes pode valer-se das próprias mãos. Ante a tua repreensão, ó Deus de Jacó, carros de novo e cavalos foram lançados num sono profundo. Tu, sim, tu és terrível, e se está irado, quem pode permanecer na tua presença? Desde o céu fizeste ouvir teu juízo, a terra tremeu e se aquietou, quando Deus se levantou para julgar e salvar todos os humildes da terra, pois até a ira humana há de louvar-te, e da ira restante te cingirás. Façam votos ao Senhor seu Deus e tratem de cumpri-los. Todos os que o rodeiam tragam presentes àquele que deve ser temido. Ele acaba com o orgulho dos príncipes, ele é tremendo para os reis da terra. Salmos 77. Elevo a Deus a minha voz e clamo, elevo a Deus a minha voz para que ele atenda. No dia da minha angústia procuro o Senhor. Erguem-se as minhas mãos durante o dia e não se cansem. A minha alma não encontra consolo. Lembro-me de Deus e começo a gemer. Medito e o meu espírito desfalece. Não me deixes pregar os olhos, tão perturbado estou que nem posso falar.
Penso nos dias de outrora, trago à lembrança os anos dos tempos passados, de noite indago o meu íntimo, e o meu espírito pergunta: será que o Senhor nos rejeitará para sempre? Acaso não voltará a ser propício? Cessou perpetuamente a sua graça? Caducou a sua promessa para todas as gerações? Será que Deus se esqueceu de ser bondoso? Ou será que encerrou as suas misericórdias da sua ira? Então eu disse: Esta é a minha aflição. O poder do Altíssimo não é mais o mesmo. Recordarei os feitos do Senhor, certamente me lembrarei das tuas maravilhas de antigamente. Meditarei em todas as suas obras e pensarei em todos os teus feitos poderosos. O teu caminho, ó Deus, é de santidade. Que Deus é tão grande como o nosso Deus. Tu és Deus que opera as maravilhas, que entre os povos tem feito notório o teu poder, como o teu braço remiste teu povo, os filhos de Jacó e de José. As águas te viram, ó Deus, as águas te viram e temeram, até os abismos se abalam, grossas nuvens se desfalecem em água, trovões, houve trovões nos espaços, também as tuas setas cruzam de uma parte para outra, os trovões do teu os estrondos do teu trovão ecoou na redondeza, os relâmpagos iluminam o mundo e a terra se abalou e tremeu. O teu caminho foi pelo mar, as tuas veredas passaram pelas grandes águas, mas ninguém encontrou as tuas pegadas. O teu povo tu conduziste como rebanho pelas mãos de Moisés e de Arão. Salmos 78. Meu povo, escute a minha lei, dê ouvido às palavras da minha boca. Abrirei os meus lábios para proferir parábolas e publicarei enigmas dos tempos antigos que ouvimos e aprendemos, os que nossos pais nos contaram. Não o encobriremos a seus filhos, contaremos às gerações vindouras os louvores do Senhor e o teu poder, as maravilhas que fez. Ele estabeleceu um testemunho em Jacó e instituiu uma lei em Israel. Ele ordenou aos nossos pais que o transmitissem a nossos filhos, a fim de que a nova geração os conhecesse e os filhos que ainda hão de nascer se levantassem e, por sua vez, os contassem aos seus descendentes, para que pusessem a sua confiança em Deus e não se esqueçam dos feitos de Deus, mas lhe observam os mandamentos que não fosse, que não fossem com seus pais, geração obstinada e rebelde, geração de coração inconstante, e cujo espírito não foi fiel a Deus. Os filhos de Efraim, embora armados com arco, bateram em retirada no dia do combate, não guardaram a aliança de Deus, não quiseram andar na lei, esqueceram-se das suas obras e das maravilhas que lhes havia mostrado. Deus fez prodígio na presença de seus pais, na terra do Egito, de campo de Zoan. Dividiu o mar e fez passar por ele, fez parar as águas como um montão. Durante o dia os guiou numa nuvem, de noite como um clarão de fogo. No deserto fendeu rocha e lhes deu de beber abundantemente, como de abismo da pedra fez brotar torrentes, fez manar água como rios, mas ainda assim continuaram a pecar contra ele e se rebelaram no deserto contra o Altíssimo. Tentaram a Deus no seu coração, pedindo alimento que lhe fosse do gosto. Falaram contra Deus, dizendo: será que Deus pode preparar-nos uma mesa no deserto? É verdade que ele feriu a rocha e dela manaram águas, transbordaram as torrentes, mas será que ele pode nos dar pão também?
ou fornecer carne para o seu povo. Ouvindo isso, o Senhor ficou indignado, acendeu-se fogo contra Jacó e também se levantou o seu furor contra Israel, porque não creram em Deus, nem confiaram na sua salvação. Mesmo assim, deu ordem às nuvens e abriu as portas dos céus, fez chover maná sobre eles para alimentá-los. E lhes deu cereal do céu. Todos comeram pão dos anjos e enviou-lhes comida à vontade. Fez soprar do céu o vento do oriente, pelo seu poder conduziu o vento sul, e também fez o vento sul, e também fez chover sobre eles carne como poeira e aves numerosas como a areia do mar. As aves numerosas como a areia do mar fez com que caíssem no meio do arraial deles, ao redor das suas tendas. Então comeram e se fartaram a valer, pois lhes fez o que desejavam. Porém, não reprimiram o apetite, ainda tinham alimento na boca. Quando se elevou contra ele a ira de Deus, entre os seus mais robustos semeou a morte e prostrou os jovens de Israel. Apesar de tudo isso, continuaram a pecar e não creram nas maravilhas de Deus. Por isso ele fez com que os seus dias se dissipassem num sopro e os seus anos em súbito terror. Quando os fazia morrer, eles o buscavam. Arrependidos, procuravam a Deus. Lembravam-se de que Deus era a tua rocha e o Deus Altíssimo, seu Redentor. Lisonjeavam-no, porém, de boca, e com língua lhe mentiram, porque o coração deles não era firme para com ele, nem foram fiéis na sua aliança. Ele, porém, que é misericordioso, perdoa a iniquidade e não destrói, muitas vezes desvia sua ira e não desperta toda a sua indignação. Lembra-se de que eles são simples mortais, vento que passa e não volta mais. Quantas vezes se rebelaram contra ele no deserto? Nos lugares áridos lhe causaram tristeza, tornaram a pôr Deus à prova, ofenderam o Santo de Israel, não se lembraram do poder dele, nem no dia em que os resgatou do adversário. De como o Egito ele operou seus sinais e os seus prodígios no campo de Zoan, transformou em sangue os rios dele, para que das suas correntes não bebessem, enviou contra eles enxames de moscas que os devorassem, rãs que os destruíssem, entregou as lagartas e as colheitas e os gafanhotos e os frutos do seu trabalho, com chuva de pedras lhe destruiu as vinhas e os seus sicômoros com a geada, entregou o granizo e o gado deles e os raios dos seus rebanhos. Lançou contra eles o furor da sua ira, a cólera da indignação, a calamidade, legião de anjos perturbadores de males. Deu livre curso à sua ira, não poupou de morte a alma deles, mas entregou a vida deles à peste. Matou todos os primogênitos do Egito, as primícias do vigor nas tendas de Cã. Fez sair o seu povo como ovelhas e guiou pelo deserto como um rebanho. Dirigiu-se com segurança e não tiveram medo, ao passo que o mar submergiu seus inimigos, levantou-os até a terra seca. Levou-os até a terra seca, santa, até o monte que a sua mão direita adquiriu. Da presença deles expulsou as nações, cuja região repartiu com eles por herança. Nas suas tendas fez habitar os tribos de Israel. Ainda assim tentaram o Deus Altíssimo, e a eles resistiram e não lhes guardaram testemunho. Tornaram
atrás e foram infiéis como seus pais. Desviaram-se como o arco enganoso, pois o provocaram a ira com seus lugares altos e com suas imagens de escultura. Despertaram o seu ciúme. Deus enviou isso e se indignou. Rejeitou completamente o povo de Israel. Por isso abandonou o tabernáculo de Siló, a tenda da sua morada aqui na terra. Passou o arco da aliança ao cativo, a sua glória na mão dos adversários. Entregou o seu povo à espada e se encolerizou contra a sua própria herança. O fogo devorou os jovens dele e as donzelas não tiveram canto nupcial. Aos sacerdotes caíram a espada e as suas viúvas não fizeram lamentação. Então o Senhor despertou como um sono, como um vale que grita excitado pelo vinho. Fez recuar o golpe dos seus adversários e os entregou a perpétuo desprezo. Além disso, rejeitou a tenda de José e não elegeu a tribo de Efraim. Pelo contrário, escolheu a tribo de Judá, o monte Sião, que ele amava, e construiu o seu santuário durável para os céus e firme com a terra, que estabeleceu para sempre. Também escolheu o seu servo Davi e o tirou do aprisco das ovelhas, do cuidado das ovelhas, das suas crias, para ser o pasto de Jacó, o seu povo, e de Israel, a sua herança. E ele os apacentou segundo a integridade do seu coração e os dirigiu com sábias mãos. Salmos 79. Ó Deus, as nações invadiram a tua herança, profanaram o teu santo templo, reduziram Jerusalém ao montão de ruínas, deram os cadáveres aos teus servos por alimento às aves dos céus e a carne dos seus santos às feras da terra. Derramaram como água o sangue deles ao redor de Jerusalém. Não houve quem lhes desse sepultura, tornando-nos objeto de deboche para nossos vizinhos, de escárnio e de zombaria aos que nos rodeiam. Até quando, Senhor, será para sempre a tua ira? Queimará como fogo teu zelo, derrama teu furor sobre as nações que não te conhecem, os teus reinos que não invoquem o teu nome, porque eles devoram Jacó, destruíram as suas moradas. Não nos faça pagar pela iniquidade de nossos pais, e nas tuas misericórdias venha depressa ao nosso encontro, pois estamos muito abatidos. Ajuda-nos, ó Deus e Salvador nosso, pela glória do teu nome, livra-nos e perdoa nossos pecados por amor do teu nome, porque diriam as nações: onde está o Deus deles? Seja manifesto entre as nações, diante dos nossos olhos, a vingança do sangue dos seus servos que foi derramado. Chegue à tua presença o gemido dos prisioneiros com teu grande poder. Preserva os que estão condenados à morte. Retribui, Senhor, aos nossos vizinhos 7 vezes mais as afrontas que te afrontam, quanto a nós, teu povo, as ovelhas do teu pasto. Para sempre te daremos graça, de geração em geração proclamaremos teus louvores. Salmos 80. Dá ouvidos, ó pastor de Israel, tu que conduzes José como um rebanho, tu que estás entronizado acima dos querubins, mostra teu esplendor diante de Efraim, Benjamim, Manassés, desperta o teu poder e vem salvar-nos. Restaura-nos, ó Deus, faze resplandecer o teu rosto e seremos salvos. Ó Senhor, Deus de Israel, até quando estarás indignado contra a oração do teu povo? Para comer tu lhes deste pão de lágrimas, para beber pranto em abundância. Fizeste de nós um motivo de conflito entre nossos vizinhos, e os nossos inimigos zombaram de nós a valer. Restaura-nos, ó Deus dos exércitos, faze-nos resplandecer o teu rosto e seremos salvos. Trouxeste uma videira do Egito, expulsaste
as nações e resplandeceste, preparaste-lhes o terreno. Ele deitou profundezas, raízes e encheu a terra, como a sombra dela. Os montes se cobriram, os seus ramos se estenderam por cima dos cedros de Deus. Ela estendeu a sua ramagem até o mar e os seus rebanhos até o rio. Porque derrubaste as cercas que havia em volta dela, deixando que todos os que passam pelo caminho arranquem as suas uvas. O javali da selva a devasta, os animais do campo se alimentam dela. Ó Deus dos exércitos, volta-te, nós te rogamos, olha do céu, vê e visita esta vinha, protege o que a tua mão direita plantou, o ramo que para ti fortaleceste, foi cortada, foi queimada, pereçam os nossos inimigos pela repreensão do teu rosto. Seja a tua mão sobre aquele que escolheste, sobre o filho do homem que fortaleceste para ti. Assim não nos afastaremos de ti. Vivifica-nos, invocaremos o teu nome, restaura-nos, ó Senhor, Deus dos exércitos. Faze resplandecer o teu rosto e seremos salvos. Salmos 81. Cantem de júbilo a Deus, força nossa. Celebrem a Deus Jacó. Cantem louvores e façam soar os tamborins suaves, harpas também, a lira. Toquem trombeta na festa da lua nova, da lua cheia, dia de nossa festa. E é preceito para Israel, é prescrição do Deus de Jacó. Ele ordenou como lei a José ao marchar contra a terra do Egito. Ouvi uma linguagem que não conhecia, dizendo: livrei os seus ombros do peso, e as mãos de vocês ficaram livres dos cestos. Na angústia de vocês clamaram, e eu livrei. Do esconderijo do trovão eu lhes respondi. Eu os pus à prova junto à casa de Meribá. Escute, meu povo, minhas admoestações. Ó Israel, que se os meus, ó Israel, se ao menos vocês me escutassem, não haja no meio de vocês nenhum Deus estranho, nem se prostrem diante de Deus estrangeiro. Eu sou o Senhor, o Deus de vocês, que os tirei da terra do Egito. Abram bem a boca e eu a encherei, mas o meu povo não escutou a minha voz. Israel não quis saber de mim, assim deixei que andassem na teimosia do seu coração e seguissem nas suas próprias inclinações. Ah, se o meu povo me escutasse, se Israel andasse nos meus caminhos, eu derrotaria logo os seus inimigos, voltaria a minha mão contra os seus adversários. Os que me odeiam, os que odeiam o Senhor, se submeteriam a ele. Isso duraria para sempre. Mas vocês eu sustentaria como trigo mais fino e o saciaria como o mel que escorre da rocha. Muito bem. Glória a Deus por mais esta leitura. Seguimos em orações. Amém? Graças te damos. Obrigado, Senhor Jesus Cristo. Obrigado. Mais esse dia, mais este momento, mais esse instante, vem da tua palavra. Venha a nós, Senhor, com teu Santo Espírito. Incendeia os nossos corações, a nossa alma. Pai de amor, obrigado por todas as coisas. Amém. Deus te abençoe de forma especial.